Pode até não parecer, mas o PS5 já entrou no seu quarto ano de vida, no ano de 2024, e nesse vídeo nós vamos falar sobre tudo que rolou até aqui desde o seu lançamento lá no ano de 2020 e o que está por vir no console mais atual da Sony. E obviamente galera que fica no ar a seguinte pergunta será que está na hora de migrar para o PS5 ou ainda vale a pena permanecer no PS4? Para descobrir isso e muito mais, vem comigo e acompanha o vídeo até o final que nós temos muito a falar sobre esse carinha aqui. E aí meus amigos, aqui é o Márcio, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Márcio Oliveira Games e se você tem essa dúvida, fique tranquilo que esse vídeo foi feito pensando exatamente em você e eu vou passar aqui a minha opinião que é de quem tem um PS5 desde o seu lançamento. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. E para começar, bora falar sobre os jogos, que obviamente é a coisa mais importante em um videogame. E eu sei que, apesar de parecer que essa geração ainda não engrenou para valer, é, tendo muito dos seus jogos exclusivos do PlayStation, né, saindo também para o PlayStation 4, é, a partir de agora, galera, a coisa tende a ficar apenas mais pro lado do PS5 mesmo. Ou seja, é, seja jogos exclusivos ou jogos multiplataformas, cada vez menos nós iremos ver os lançamentos chegando para o PS4. E é óbvio que, se você não quer ficar de fora das novidades e não perder nenhum lançamento, fatalmente você vai precisar fazer esse upgrade para um PS5. E com isso decidido aqui, entra um outro aspecto que é o seguinte: qual modelo do PS5 escolher? E é o seguinte, galera, atualmente nós podemos considerar que temos quatro modelos de PS5 no mercado. O PS5, o primeiro lá, né, de 2020, que nós costumamos chamar de FET, né? E que nós podemos encontrar é, com ou sem leitor, né? Então a gente tem esse modelo e temos também o PS5 Slim, que apesar de não ser chamado assim oficialmente pela Sony, ele também conta com dois modelos, um com disco e outro sem disco também. Porém, com o diferencial que. Nesse caso aqui você pode comprar o leitor separadamente, caso você opte pelo modelo sem leitor. Já que no caso esse PS5 Slim, ele é modular e pode o leitor ele pode ser colocado ou retirado livremente. Mas eu aconselho fortemente, galera, que independente do modelo da sua escolha, seja o FET, seja o Slim, é a melhor opção sempre será com o leitor de mídia física, primeiro pelo fato da retrocompatibilidade, né? Que fará com que você possa jogar os seus games do PS4 no seu PS5. E no caso, se você tiver muitas mídias físicas do Play Quatro, você não vai acabar perdendo, né? Então, o segundo motivo também é a questão do preço dos jogos. Uma vez que ao adquirir o modelo sem leitor, né, infelizmente o jogador, ele vai ficar preso aí refém à PSN, e eu não acho isso uma ideia nada legal, sabe? Porque é o seguinte, os jogos lá, galera, mesmo ao passar do tempo, eles não costumam abaixar o preço, é, o que acontece com as mídias físicas, né? A exemplo mesmo que eu posso citar aqui para vocês, do Horizon Forbidden West, que nesse momento ele custa R$ 250 reais na PS Enquanto que na mídia física, numa breve pesquisa aí na internet, você acha esse game aqui por apenas 165 reais é, E sem falar também, né no caso da mídia física, que você tem a possibilidade de vender, de trocar em outro jogo Emprestar a um amigo ou pegar emprestado também, né? Enfim, então são inúmeras possibilidades que a mídia física traz. E nesse momento, galera, o que você tem que ter em mente é o seguinte: qual será o ganho real ao fazer o upgrade de um PS4 para o um PS5? E eu digo para vocês que pode até não parecer. Mas sim, existe um salto significante entre a geração passada e a atual. E obviamente que não é um salto tão grande como já vimos em outras gerações, né? A exemplo do PS2 para o PS3. Mas ainda assim, esse salto existe, tá? E no caso aqui, galera, se você tem um PS4, só para que você tenha um parâmetro. Se você já jogou jogos como Horizon, Forbidden West, como God of War, Ragnarok, no seu PS4 e você curtiu a jogatina, saiba o seguinte, galera: que no PS5 a experiência é completamente diferente. E certamente você se sentirá jogando um jogo novo, é, a começar pela resolução, que ela é bem mais alta, né? Podendo chegar aí até, até o 4K, né? Com texturas muito mais com muito mais qualidade e definição, o que tornará a sua experiência bem mais imersiva. E sem falar também nas altas taxas de FPS, né? Que em alguns modos de jogo, e a depender da TV, claro, ou do monitor que você tem aí para jogar os seus games, né? pode até ultrapassar a marca dos 60 fps mas claro é que para isso né desde que você tenha um dispositivo que seja compatível com as novas tecnologias que nós temos aí no ps5 a exemplo do recurso do vrr e do allm né que irá entregar além de um maior frame rate uma baixa latência também trazendo muito mais fluidez aí para sua gameplay e caso você não esteja familiarizado com esses termos né que são essas letrinhas aí é, tem um vídeo aqui no canal galera que eu mostro na prática como que e o VR funciona. E eu vou deixar linkado aqui nos cards para que você possa assistir logo após terminar de ver esse vídeo aqui, beleza? E galera, é o seguinte: pode até parecer besteira mas quando você experimenta jogar em 60 FPS não tem mais volta cara é impressionante como o seu cérebro se acostuma facilmente a conceber os movimentos mais suaves e mais fluidos né e quando você volta a jogar um jogo lá em 30 FPS depois de tá, estar de tá acostumado com 60 é, eu garanto para vocês galera que você vai ter a sensação de que o seu Gameplay ele até tá meio como se tivesse travado em câmera lenta sabe e quem já experimentou essa sensação de jogar no 60 FPS ou assim Acima disso sabe exatamente do que eu tô falando e pode até confirmar aqui nos comentários e se você tiver curtindo esse vídeo considere deixar um like comentar compartilhar e inscrever se no canal e caso você queira comprar o PS5 eu vou deixar aqui na descrição do vídeo e no comentário fixado também links de afiliado para você garantir o seu PS5 no menor preço e galera, comprando por esses links vocês ajudam demais o canal a se manter e continuar trazendo mais vídeos como esse, além de pagar o menor preço, né? E uma outra novidade, galera, que você vai perceber ao migrar do seu PS4 para um PS5 e você vai curtir bastante é, não só aliado ao desempenho dos jogos, é como na usabilidade em geral, é o uso do SSD no PS5, que vai tornar tudo mais fluido na sua experiência com o console, seja desde a navegação nos menus, na própria loja da PSN e até mesmo no tempo de inicialização do console. Né? Sem falar nos loads também nos jogos, que comparado ao PS5 são infinitamente mais rápidos e irá te impressionar com a tamanha rapidez que todo esse processo acontece, galera. Mas é claro que isso também reflete nos jogos, né tendo como um bom exemplo de um jogo que faz bastante uso do SSD, é, nós temos o Ratchet Clank, que é capaz de renderizar vários cenários diferentes praticamente em tempo real. É surreal o que os caras conseguiram fazer aqui nesse jogo. E simplesmente, galera, não existe load quando você sai da tela de menu pro gameplay. É tipo, clicou, você já tá dentro do game. É impressionante como é simplesmente instantâneo. E eu confesso que é até difícil se acostumar com isso. Porque apesar do, do SSD, né? Não são todos os jogos da nova geração que conseguem fazer esse bom uso, né? Um outro game também, galera, que usa bem o recurso do SSD é o Returnal. Que é um jogo roguelike, né? E para quem também não tá familiarizado com esse termo, é aquele tipo de game... Game, com cenários procedurais que a cada vez que o jogador morre, ele acaba retornando ao início, né? E os cenários nunca serão os mesmos. Além de que você ao morrer, né, você acaba perdendo todos os seus itens e você tem que começar uma nova run com várias possibilidades. E nesse caso, galera, o SSD ele ajuda bastante se colocando de volta ao game praticamente instantaneamente após você morrer. Então, isso dá uma dinâmica e uma fluidez muito grande que esse jogo aqui necessita, né? E o melhor de tudo, galera, é que esses dois jogos citados aqui, né, tanto Returnal como Ratchet Clank, eles estão disponíveis lá na PSN Plus para quem for assinante, e você pode jogá-los aí na faixa. Então é uma experiência que é assim que você adquirir um PS5, eu recomendo que você tenha. Agora falando sobre os jogos que realmente são exclusivos do PS5, e aqui eu tô me referindo no caso dos consoles, tá? Porque algum desses jogos, eles podem ser jogados além do PS5, eles podem ser jogados também no PC, né? Então, nós temos aqui, como eu já citei para vocês, o Ratchet Clank e o Returnal que estão no PS5, mas também no PC. E além disso, agora falando em jogos que estão apenas no PS5. Nós temos o Demon Souls Remake, que apesar de ser um remake do clássico lá do PS3, né? É um jogo extremamente bonito que faz jus a tudo aquilo que o PlayStation 5 pode entregar. E foi graças a ele, galera, que eu adquiri o meu Play 5 no lançamento. Então vale muito a pena você testar esse game e ter essa experiência incrível com esse jogo sensacional que simplesmente ele foi o precursor do gênero Souls-like, né? E é um gênero que é amado e odiado por tantos, né? E é mais um dos jogos exclusivos aí do PlayStation. Que tá disponível também na PS Plus. Então basta que você seja assinante, que você tem lá o direito de estar tá jogando ele, né? É, seguindo aqui, falando dos jogos exclusivos, é, nós temos também o Spider-Man 2, que é um baita jogo, galera. Tem alguns vídeos dele aqui no canal, vou deixar nos cards também, né? Que é uma sequência direta do Spider-Man de 2018. Que certamente, para você que tem um PS4, eu tenho certeza que você já jogou essa obra de arte. E dessa vez, galera, a nova aventura, né? Do nosso herói, o nosso querido amigo aí, amigo da vizinhança, né? Ela será dividida entre o Peter Parker e o Miles Morales, né? Diferente do jogo Lari 2018, que era só com o Peter, né? Então esse aqui é mais um jogo que impressiona com o uso do SSD, principalmente quando aplicado ao sistema de viagem rápida do game, né? Que é literalmente rápida, e a forma como o PlayStation 5 é, renderiza os cenários em poucos segundos é, com animação que dispensa o load, isso aqui é realmente impressionante, galera. E continuando a falar dos jogos exclusivos do PlayStation 5, né? Além do Final Fantasy XVI e do recém-lançado Final Fantasy VII Rebirth, que só podem ser jogados atualmente no Play 5 é, são jogos fenomenais galera para quem curte um bom e velho RPG de ação né com batalhas incríveis com vários inimigos né é, com batalhas fenomenais com várias coisas acontecendo na tela ao mesmo tempo com muitas partículas é, muito gameplay muito combate enfim né aquela coisa para quem curte RPG que é uma maravilha, né? E com certeza esses jogos vão te deixar impressionado por essa qualidade gráfica que ele entrega, né? Um outro game recém lançado também, exclusivamente pro PS5, é o Rise of the Ronin, que é mais um game que traz elementos de Souls-like. No caso, aqui é um jogo que é desenvolvido pela Team Ninja, né, que produziu o Nioh 1 e 2 e que traz um combate incrivelmente insano e frenético, galera. Mas dessa vez o jogador também terá a opção de escolher o nível de dificuldade, né, entre fácil, normal e difícil. Porém, esse é um jogo que vem sofrendo um hate meio exagerado aí por parte da comunidade por conta dos gráficos. Que, assim... Confesso que realmente não são nada impressionantes... Diante do que o PS5 pode entregar, né? É, principalmente se você vai comparar com alguns jogos... Como o Horizon Forbidden West... Que, pra mim, é um dos jogos mais bonitos dessa geração até o momento... Mas que também, galera... Não é nada tão ruim assim como tem uma galera aí pintando, não, sabe? Não confie também nessa galera que fica dizendo... Ah, que o jogo é feio, que tem gráfico de PS3... Pelo amor de Deus, galera, né? É, isso aí já é exagero e pro hater mesmo sem nenhum sentido. E sem falar, galera... Que que um bom jogo não se resume apenas a gráficos, né? A gente sabe que um bom jogo é feito de vários elementos, como gráfico, obviamente faz parte, mas você tem que considerar gameplay, level design enfim né? então é uma série de fatores que tornam um game legal a sua narrativa também faz parte enfim então eu acho que não caia nessa pilha que ah um jogo de PS3 pelo amor de Deus né estamos em 2024 galera Mas para quem curte jogos nesse estilo o Rise of the Ronin ele é uma bela pedida e para fechar essa parte aqui sobre jogos galera é, nós teremos agora no dia 26 de abril o lançamento do Stellar Blade que é mais um jogo exclusivo do PlayStation 5 né que já demonstrou pela sua demo que já está disponível para jogar é, então, assim que você comprar o seu PS5. Se você comprar um PS5 agora, antes do lançamento, você já pode ir lá baixar a demo e testar o Stellar Blade, né? Que com certeza, pelo que a gente viu na demo, ele vai ser um baita jogo. E eu pude testar e curti bastante também o combate desse game. Que tem lá um pouco de uma pegada de Souls-like também. Mas que traz elementos de Hack and Slash, né? É, traz uma exploração legal. Então, traz uma certa dificuldade também. E que vem fazendo bastante sucesso aí, né, galera? É, principalmente com o público masculino, pelo visual aí bem sexy da protagonista, né? Mas que tem muita gente dizendo por aí que vai jogar o game só por causa da história e eu tô ligado em vocês, tá? <laughs> um outro aspecto interessante do PS5, galera, são as faceplates que nada mais são do que as tampas do console, né, e que podem ser trocadas facilmente, dando a possibilidade de personalização do seu console com diversas cores. Como a gente sabe que o PS5 ele foi lançado na cor branca, né, mas no meu caso aqui eu optei por escolher a cor preta e eu acho que dessa forma aqui o meu PS5 ficou bonitão nessa cor, né. Além disso, galera, a gente tem também a possibilidade através de estar tá trocando essas tampas, como eu falei, né, de estar tá personalizando o nosso PS5 com edições especiais também, a exemplo do PS5 da Versão do Spider-Man 2 o que eu acho que é bastante legal a gente ter essa possibilidade de personalizar o nosso console, principalmente sobre essas edições especiais que não necessariamente você precisa comprar o console em si, né? Basta que você compre a faceplate e você troca lá e você tem o seu console personalizado. Então isso aí eu achei muito legal, que vale a pena eu comentar aqui com vocês, né? Então galera, no mais é isso. Esses foram os principais aspectos do PlayStation 5 que certamente te farão querer adquirir um e fazer esse upgrade para a nova geração, né? E eu espero sinceramente que você que tenha curtido o vídeo, que eu possa ter esclarecido todas as suas dúvidas, mas se por acaso ainda ficou alguma, é, você pode colocar aqui nos comentários, que será um prazer te responder e tirar todas as suas dúvidas, tá? É, eu peço também, galera, por favor, que não se esqueça de deixar o like, compartilhar o vídeo com os amigos, se inscrever no canal caso ainda não seja inscrito, né? E no mais é isso, galera. Então agora vai aparecer para você, aí na sua tela, mais dois vídeos para que vocês possam continuar assistindo os conteúdos aqui do canal. E no mais é isso, galera. Eu sou o Márcio, eu vou ficando por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu! Falou!